Fala galera, estamos de volta com o nosso detonado de Mario Kart 64 e bora aqui com um episódio final desse game, que será a Special Cup no Extra, ao contrário. É galera, bom, Extra, tudo mais. Vamos lá galera, provavelmente esse vídeo sairá em mais de duas partes, mais de uma quer dizer, sairá em duas, porque além das corridas serem longas, eu vou deixar o crédito rolar, como deve deixar em todo o final de game. Alguns eu não deixei até o final por causa do tempo, mas aqui nem adianta. Vou tentar deixar pra vocês aí curtirem, já que no último episódio eu não deixei. Oh, não é mais pra esquerda, é pra direita. Oh. Turbina Master, é isso aí. Hoje eu não vou me irritar nesse jogo. Hoje eu vou ficar bem sussa nele. Sério mesmo. Eu já me irritei aqui jogando Super Meat Boy. Então. Bom não dar mancadas. Ixi, lado errado aí, né? Nossa. Pegando o atalho ali, o pequeno atalho. A banana, hein? Sai daqui. E banana. Se eu tomo 8 aro, mas vocês não vão passar de mim aqui nessa fase. Essa fase eu sou foda e a. Se eu não mostrei, se você vai pra essa parte, tem os bichinhos que te empurram ali. Não sei se eles aparecem na série Mario. É uns bichinhos muito estranhos. Ou não é bicho, é o coco, sei lá. Sobe! Sobe! Ah! Se eu não subisse, eu ficava. Eu perdia várias posições. Mentira que eu acertei a Peach. Ninguém me passa, eu sou foda e nesse jogo. Tá, chega. Vamos nos concentrar na corrida. Eu farei um pequenos créditos aí para finalização do game, como eu sempre estou fazendo agora. Uns pequenos créditos. Será crédito sobre minhas mortes no game? Quanto tempo, quantos dias durou, ou até mesmo? Não, durou mesmo. E hora de gameplay. Quanto tempo fiquei jogando o jogo? Tem mais umas coisas lá que eu vou botar tudo aí nos créditos, vocês verão. Tocando uma música foda e do jogo ainda. Nossa. Peach, você tá no pano, né? É. Passei de boa. Não tem vez para ele. Bom. Acho que nesse especial Cup eu ganho de boa. Tomara. Primeira corrida é essencial, né? 9 pontinhos pra mim. Agora a segunda. O filho. Eu nem treinei pra isso também, né? Essa segunda você não sabe quem é quem. Mas meu mapinha amigo ajuda. Eu vou ver por onde tem que ir. Eu sempre pego esse caminho porque é o que eu tô mais acostumado. Pode. Às vezes é o mais curto, às vezes não é, não sei. Eu tenho a leve impressão que ele é o mais curto. Peach. Toma. E eu roubei? Nada. Zoou, eu roubei. Eu roubei outro fantasma. Nunca vai acontecer isso. Que da hora. Vamos ver que eu roubo agora? Turbina, turbina. Ah. Bom, eu estou em terceiro lugar agora. Estou um pouco gripado aí. Também estou um pouco. Se eu tiver um pouco rouco, é porque eu estou com uma garganta seca. Estou com uma dor na garganta também que está tensa. Mas, continuando aqui. Eu sei que tem pessoal que falou que quando eu resbalo é pra me apertar o freio,
vai aparecer um sinal verde, alguma coisa assim, que o Luigi não resbala. Mas eu tava segurando o casco e não devo fazer essa habilidade. Na verdade, eu já sabia antes de vocês comentarem, mas é bom que vocês interajam me lembrando. Ah, segundo lugar tá ótimo. Apesar que não é o final live. Eu disse segundo lugar, eu acho. Ah, ai, eu peguei aqui. Aí, ó, viu? Aparece um sinal de música e você não resbala. Quer dizer que ele achou legal, achou interessante. Toma, Peach. Tô em primeiro lugar, galera. Sai daqui, Wario. Ah, se eu tirar em primeiro lugar aqui, tô feito nessa Special Cup. Essa aqui é uma corrida bem intensa, né? Mas eu não vou tirar em primeiro lugar, porque eu devia ter pegado um item. Ah, eu tirei em terceiro ainda, que maravilha. Que maravilha! Se eu sou ganancioso, eu abaixo minhas posições. Mas Sousa, eu posso ainda continuar em primeiro, eu acho. Não. Tem que tirar em primeiro agora e fazer a Peach tirar em terceiro, pra mim ter uma boa vontade. Porra, velho, a Peach parece estar sendo inimiga mortal. Nossa, Turbina Master. Parece estar sendo inimiga mortal do Luigi, cara. Ele tá sempre querendo tirar em primeiro. Que negócio louco é esse? Sai daí. Ô, Toad. Toad, meu amigo. Eu não gosto de fazer. A Peach caiu! E eu quase caí. Toma então. Nossa, a parede salvou, hein? A parede te salvou, hein? Estrela! Filho da... Vocês sabem. Vocês sabem, né? Sei que eu estou fazendo de louco, hein? Não. Turbina. Não é recomendável aqui, turbina. Pra fazer o quê? É o que eu ganhei. E olha onde está o Toad. Vê se eu posso com isso. Onde está o Toad? No Bob Peach. A turbina só ganha aqui, velho. Ai, ai. Estou em segundo lugar, terceiro. Que a Peach não pode tirar uma posição acima da minha. Nem pensar. E agora, hein? Nossa, agora eu fico primeiro, hein? E felicidade. Tá jogando algumas armadilhas para a Peach. Eu pulei! Eu não acredito que eu fiz isso. Ah, vocês dois caíram, não acredito. Primeiro lugar! Feitoria! Eu e a Peach agora empatamos os pontos. Mas a Peach e o Wario caíram. Ah, sorte está ficando ao meu lado. Clique no vídeo para ir para a segunda e última parte.